Deu pé, tá aí O cara mesmo. vou comigo, velho. Valeu. Valeu. Tô ligando o cover. Tô de trás. Cara, curtiu. Será que é da safe também? Ah, mano, o jogo tá dando... Quatro caras aqui curtiu mesmo. Não vale parte. E não vale trouble também, cuidado. Não veio ninguém, nice, cara. Cara, cadê o terror? Ué, cara, olha, você sai full, sai voando pra direita, zoando, pra esquerda. Tô cara, calma, meu Deus. Pega lá, pai. Pode apostar na John Bet que a gente vai dar buia. GG. Pode apostar, pai. Cadê? Tem aposta lá na John Bet aqui, disso aqui, amoroso? Tem, pô. Leo Cup? Leo Cup? Ó, de 10, continua a pegar a arma antes, claro, né? Meu boneco ficou na cabeça dele. E... Como é que não pega? Oh. Como assim? Bate aqui, tropa. Não vale. Ava! Ah, não, já tô de Barret já, cara. Na área azul não vai pegar Barret. Vou voar. Vale mesmo não, amoroso? Não, cara. Nem Trogon. Pô, só achei isso. Trogon e Barret. Matéria. Vou voar. O cara não quer jogar no meta, velho. Foda, né? Bora, tô voando com o Tchu, hein? Ah, eu tô durão. Ei, quatro caras aqui. Tô indo com você, irmão, bora matar. Calma. Baixinho tem, chupetinho tá querendo jogar. Valeu, azul, no meio das combi aqui, ó. Dei 100. Dei 80. 180, velho. Um tiro nele, então. Ah, eu vou aqui no espetinho, minha Q. Já foi aqui, ó. Tem dois, mano. Deu. Boa, 60. Um tiro. Tá bem, boa, moleque. Só vem agora. Acabou? Não. Eu tinha mais um embaixo de vocês. Embaixo de vocês tinha um. Eu só vou. Reviveram. Nossa, foi mal, tropa. E eu tô jogando no Fucan. Top. Foi mal, tropa. Não tirei ele no gel. Ah, nem tinha visto o gel. E aí, THzinho? Deu pé, tá aí mesmo. Cara, vou comigo, velho. Peraí, tá na onde, cara? Nossa, não é que é na área azul, eu tô duraço de loot. Eu tô fuf, 2000 moedas. Tá no garagem comigo. Nossa. Cadê? Bora lá, pô. Eu vou voltar a ajudar o tio. Ai, cara, aqui comigo, terror. Volta aqui, terror. Tem preso aí, ó. Tá aberto. 50? 100? Tem mais dois. Derrubei um. Cadê? Tô jogando com o tio aqui. Tem mais tio. Tem mais. 202, mandou R$5. Tu no nós coração, me passa a sua X e do MSI e sua sensibilidade do mouse PFV as dois. Mano, tá correndo. Ó, o cara costa no motor. Pingodão. Tô confeitaria. Ele tá indo no sentido galpão, né? Eu dei um tiro, amoroso. 100, 112, 90 e 18. Como é que não morreu? Eu matei. Ó, tem cara costa também. Vindo de clock aqui. Vai, cuidado com o meu domado do bingolão, ô terror. Dois costas. Meu Deus, me deixou um tiro, achei ali. Tá aí, amoroso, no golpão. Bota aqui ajudar a ult, mano. Um tiro, amoroso. Você é minha, terror? Um tiro da direita aí. Fica em tiro. Tá, baixa a mim. Olha pra mim. Ah, já rushou, morri. Três caras aqui comigo. Tem um. Não dá, tem três comigo. Tem dois. Calma aí, não. Fazer bomba vai matar. Matou. Tu revive, não revive. É três caras ali no meu gelo. Ó, paraquedas aqui comigo também. Caindo em Bima. Ué, não tem. Comprei portal aqui. Eu tô de portal também. Beleza, paraquedas. Caiu pra Bima. E aqui em Clock também, caindo em Clock também. Bima em Clock. O Dark C. Tá vivo aqui ainda, tio, que matou o Dead. É três caras, pô. Na ponta da represa ali, ó.
Tem um solo aqui. Na ponta da casa aqui, na verdade. Indo pra dois andares. Indo pra loja, três caras. Indo pra loja, três caras e ficou aqui nessa casa da pedra aqui, ó. Tô jogando full direito aqui. Joga pra cá, Terror. Joga pra cá, Dead, também. Pra matar os caras aqui primeiro. Deitei aqui também, tio. Boa. Peguei o portal aqui, ó. Tem pato dentro da loja, tá? Acabou aqui, bora. Tem uns caras de clock ainda, Dede? Tinha um solo, acabou de cair aqui, mas eu não vi quando ele correu. Mãe, vou usar portal. Vou usar a mandraca. Nossa, meu jogo trava muito cedo. Tô com 10 kills, tem 50 vivo, vou 51. Chegou cara lá, chegou. Ah, não, chegou não. Ah, essa sala tem cara, tem cara, tem cara clock, tem cara clock. Essa sala aqui é com 60? É, 60. É. Não, 60 na. Não, 60 boneco. Ó. E aí, Terror, joga pra cá, filho. Merecem aqui em clock, velho. Caindo paraquedas, paraquedas, paraquedas. Tem bordão ainda, ô Moroso? Deitei, tenho. É que bota na onde? Não, só pra perguntar, eu tô sem. Ah, pega aqui, vocês acham? Não, ó, dropei aqui. Tem mais, casa do pescador. É Harry Potter, na real. Tô sem mandar. Não precisa não, tá aqui no Harry Potter. Correndo lá no muro, tá lá no muro, vai pegar a casa verde, eu acho. Com 3 balas. Ah, correndo pra represa, represa. Menos 80 nele, tá no gelo. É um só? É um só, eu acho. Não pensa nessa portão nele. Deitei. Boa. Esquerda, no drop. Não, tem cara lá na água. Um tiro no drop. Ô, louco, que isso? Tem portal, amoroso, faz um drop. Deitei, drop. Tô. Boa. Mais um, faz tem mais um. Tem mais um. Vou lá. Só vai. Tá dando cura. Saiu da minha mira ele. 23. Tô ligando o cover. Pegou de trás. Cadê o braço aqui? Um tiro. 150, confia. Um tirozinho. Boa. Ele tá caladão. Fala, pai. Tá quietão, quase que dando a vida. Um cara que comigo, mas ele escondeu. Tem loja roxa em cima, mano. Eu tenho 2.400, mano. Quer comprar algo? 2.400 também, tudo bom. Tudo me serviu de aprendizado. Acho que tem outra no caminho. Eu ia comprar só cargar isso, também tá siga. Preciso formatar o PC. Tá travando muito meu jogo. Mas tá com muita kill, 27 kills já. Peguei esse carro aqui. Será que tem portal na loja ainda pra comprar? Acho que não. Será que ainda vive aqui? Na escola? Não, na. Fez um dado atrás. Pegou no drone ele. Um só. Uhum. Pegou outro plinko aqui. Tô vendo, na parte do primeiro andar, tio 9. Ah. Vai dar 3 recursos. Subiu o segundo andar, terceiro. Segundo andar à esquerda. É. Subiu, terceiro andar. Pode subir nele. Direto? Aham. Uhum. O jogo tá dando reconectando. Vai dar uns 3 ainda. Não dá, Davi, pra responder isso, mano. Era igual do Flup no campo, eu acho. Acho que o do Flup também ficava dando isso. Que voltou. Ah, deu de novo. Ah, velho. Boa. Agora vai.
Que isso, Dead? Para comigo. Nossa, usei o portal na garganta do coitado, mas tem mais. Tem mais onde? Tá no. Na árvore aqui de cima. Usa o portal. Ah não, em cima aí, na árvore. Achei que tinha sido ele. Esquerda! Ah, esquerda, já tio! Ah, tem um pro esquerda, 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 esquerda. Três caras com o tio. O tio morreu. Paraquedas, paraquedas tem também. Ah, mano, o jogo tá dando. Quatro caras aqui com o tio mesmo. Nice. Ah, tomei costas. Vou salvar vocês aqui, mano. Meu jogo tá dando. Nossa, foi bem na hora que acabou reviver, cara. Que azar, mano. Vou salvar vocês aqui, pô. Salvamos na loja portátil. Ai, GG. Não tem carne na loja. Tem carne na loja. Ei, crashou ainda por cima. Aí a loja demorou. Vou lá. Caiu um cara no seu corpo e me matou, daí senão eu matava os caras, velho. É, eu achei que você tinha entendido. Ah, mano, que isso? Mandei o outro, né? Mas sabe o que foi? Três vezes, eu acho. Sabe o que foi, Deadpool? Umas cinco. O que foi? É três só. O que foi que você matou o primeiro cara? Bem na hora que acabou reviver, mano. Tipo, ele reviveu e depois reviveu, acabou. É. Viu que o cadê, cara aí, fac, né? Pega esse cara de fac bolado, tropa. Tu viu um cara aí, né? Tinha um cara aí contigo. I hope this battle is as real as it feels. É um morro. Agora que a gente morou aqui. Aonde? Cara, eu de Mars? Mas eles saíram de Mars, eles usam o portal. Tem mais aí, Muro? Tem um cara na garagem aqui, É, os caras estavam aqui em Mars, pô. Pariu o cara pra... Não, na verdade o portal tá em cima do skip. Caiu no drop, foi... É, fui eu que usei esse portal aí. Caiu no drop. Tá muito cara dentro de coisa aqui, dentro do bloco. Entendi, bloco dentro do hack. Salva, Mumu, salva, Mumu. Tem esse cara aqui, ó. Mumu, loja, Mumu. Não tem mais moeda, cara. Ah, menos 150 lá. Ai, cara. Tem moeda mais não, Rater. 150, mano. Tu não salva, mano. Pô, moeda na onde, cara? Salva, 400 mano. Moeda. Moroso não salva, pô. Acho que eu tomei de cima de fac. Tomei. Nossa, os caras. Ah, os caras lá. Cadê Dead? Se pá, hein? Se passa. Dá não. 153. Tudo um tiro. É, 9 vivos só, 9 vivos só. 151. Tem de fac na loja. Deu ver outro. Nossa, você tem um portal aqui. Mano, tem muito cara na esquerda aí, tipo, no, entre as caixas d'água aí. Cara, tem cara lá em cima do galão. Não, tá tudo. Eu dei 151 nos 4, daí tem um. Aff, é loot, Maria, é loot. 150. Vai querer um check. Ah, vai tomar. O cara pegou minha kill ainda. Pera aí, joga comigo aqui atrás de fuck. 150 no outro lá em cima. Ficou todo mundo. Ele não dá pra matar eles ainda não? Estão tudo preso lá. Mas não tem. Vai cair. Passei com você. Os lá de cima estão tudo sem kit, eu acho, tio. Tem muito 150. Passa um cara pra porta da esquerda. Dá pra você pegar essa pistola aqui, daí em mim. E aí, mano, tudo bom? Não, tio, pega essa pistolinha aqui, ó. Mas vocês, se pai é o... Ah, eu deixo pra direita aqui, um. Se pai é revivido, cara, aí tudo. Tava lá de cima, tá. Só isso aqui. Tem bala de R? Deixa eu ver. Não. 30. Quer jogar direito? Aqui, aqui tem um no container. Joga na direita, pega esse cara da direita aí, vamos pegar esse aqui mesmo. Ai, tinha sem querer. Tá sem colheita, sem colheita esse cara aí. Sem colheita. 150, tio. Oxe, salvaram, tinha safe, você matou um. Safe é embaixo, velho, tá suave. Roupa amarelo aqui de trás. Na verdade, os containers da base do CS aqui estão trocando. Ai, paraquedas. Deadpool, em cima da faca. Descem. Tu usou o portal? Sim. Não caiu aqui. Descem aí, caiu aí sim. Vai na esquerda, não ganhou então. Ele foi pro outro lado, ele foi pro outro lado. 150. De live, mas não? Dentro de faca aqui, mano, de AWP. Puxando em nós. É os três aqui embaixo, pode descer. 3x2. Os três aqui. Tem um comigo. Tá embaixo. Ah, aqui. Não morreu? Tem 204, mano. Não era pra você ter ido aí.
tinha ganhado. Vai subir um pela escada, mata esse rápido. Subiu já. Então... Tá bom. Aí, de baixo tá solo, mata ele, tá solo. Tem dois em cima. Boa. Esse pai tá até trocando. Não, tá se revivendo. Boa, só de dentro agora. Finaliza. Pegou gel, hein. A save vai ser pra você, pô, relaxa. É, só marca a esquerda dele, ele já vai sair lá. E já saiu, já deu tempo. Já tá lá, já te esperando. Você não parte X1 não, Dad. Ele não sai na direita não, filho. Ele sai lá na esquerda lá, eu acho. Dash, mas acho que não, né? Não é possível. Aí pulou pra esquerda, 150 de gelim. Bom. Nada a ver, né? Nossa, tá em cima ainda esse cagão. Ele tá de AWP? Não sei. Esse acho que foi o primeiro que eu tava lá em cima com ele. De AWP tava esse das costas aqui. Vai cagar isso. Nossa, colete 2 não tá, né? Pegou mesmo ainda, nice. Boa! Vambora, Dead! Ai! Caralho, fez muita kill. Era o Mano Max. 24, 30... Fala, tropinha do hype, passando no final do vídeo para pedir para vocês se inscreverem no canal e deixar um like. Comenta o que você achou desse vídeo. Obrigado por assistir, e até o próximo vídeo.